então você conseguiu encontrar? Pois é, perguntei onde morava a menina mais bonita da cidade. Como você tá? Tá bem? Tô bem. Tô viva. O que aconteceu com ele, Nelson? Não é nada, tá um pouquinho doente. Cerveja pra todo mundo. Gilberto. Oi. Eu até prefiro beber da garrafa. É, só que essa aí não tem chupeta, né? É mais difícil. O Gilberto já tá bem humorado, hein? Deve ser o ar de Amsterdã que te faz bem. Paris estava ruim porque era época de verão, todo mundo saiu de férias, tava vazio, por isso estava ruim. Don't listen to him. He's just a crazy nigger. What do you mean, nigger? I don't mean because he's a nigger, but between the niggers they don't accept him. They should find out a new category for him, like dark green, maybe purple, you know, something like that. Mika has traveled South America quite extensively, and her Portuguese is infallible. Porra, tô na pior, rapaz. Tô precisando de uma mulher. Será que essa Mika tá afim de me dar? Ela fala português, né? Fala português e daí? Ah, daí. É que ela sabe que o homem da vida dela deve ser um latino. Mulheres holandesas são assim, rapaz. Eu já descobri isso. Ô, Walter! Walter! Já falou pra ela que família que você é? Véia, he told you that his family is from Germany. His grandfather was a good person. We have done a lot for the Brazilian economy. Não sei o que está acontecendo comigo, Alfonso. As mulheres todas estão fugindo de mim. Isso é muito... Tem que fazer como os chineses. Respirar pelo nariz. O que eu preciso, Alan, é estabilidade. Ah, estabilidade, estabilidade. Estabilidade tá aqui, Gilberto. E aqui o quê, rapaz? Olha o César, por exemplo. César? É o César. Tudo que ele quer, ele consegue. As mulheres, pra ele, não tem um buraco aqui dentro das pernas. Não tem aqui nas costas, que nem aqueles cofrinhos de jogar dinheiro. Legal. Daí, rapaz, porra. Olha só o Walter. O Walter, as mulheres estão tudo dando em cima dele. Mas o cara não é macho. If you don't shut up, I'm gonna waste you. You know, you stink. I have to take a shower because you touch me. So you like hospital food, do you? You want it now, eh? Come on, come on. Touch me again, come on. Come on, touch me. Yeah, you're lucky. You're lucky! Vocês estão dando uma de sadomasoquista em casa? A mulher que bate no homem é um homem. Vamos ensaiar. Vamos ensaiar, vai. Quem nasce lá na vila nem sequer vacila ao abraçar o samba e faz dançar os galhos da árvore e faz a lua nascer mais cedo. Eu sei tudo o que faço.
onde passo, paixão não me aniquila. Mas tenho que dizer, modéstia à parte, meus senhores, eu sou da vila. A vila tem um feitiço sem farofa, sem vela e sem vintém, que nos faz bem. Keep the change. You guys have too much money, huh? Sonia told me you're in music as well. I'm singing in a band, in the back of choir. Ah, singing. Bev, what kind of band is that you sing? Cesar's band. Who is Cesar? Stefano, let nou op je verdediging, homem Nico. Mulheres holandesas. Muito francês. Que muito francês? É. Sentido cultural étnico. Você está pensando? Sentido político? Não estou pensando nada. Hey, Bea. Bea, this rolling paper doesn't glue. Hey, Annie, stick me in, gooi, little boy. Valeu. Très français, muito francesa. Do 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 do, oh cupido, vê se deixe em paz. Do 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 do, meu coração já não aguenta mais. Do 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 do. Spa. Spa. Encore une fois, je pense que votre genre de musique n'est pas vraiment original. Je crois que c'est tout ce que vous m'avez donné. La semaine prochaine, je lancerai une cassette de notre guitariste à la réception. Vous devrez écouter et jouer avec Milton Nascimento. Oui, bien sûr. Je pense que tous les Brésiliens ont joué avec Milton Nascimento. Isto é brasileiro. Ele tocou com o Milton Nascimento. Time is truly wasting. There's no need to know. O senhor é o diretor da banda? Diretor, não. I just helped the guys a little bit. You see, I have a few connections. Conexões. Eu estava em Roma, Avenida Hora de Paris, pero very bad people there. Huh? They think Brazilian people only samba and lambada. Pero Amsterdam agora está bueno, está mejor. Huh? But even in Amsterdam, it's very difficult to find a job in the music branch. O senhor não consegue hacerlo? Yo. Oh, para mim é só um passatempo. I have other things. Coffee shop and ice cream factory, Italian ice cream factory. Hmm? But if you guys need money, perhaps I can arrange a job. Muy artístico. Muito artístico, hein? Mas eu nunca mais, bicho, eu não faço mais papel de palhaço. A gente não pode perder o César de vista, hein? A gente deve manter distância desse cara. Tem que ver que ele conhece muita gente. Oh, rapaz, o cara é um cara de negócio, né, velho? E daí? Ah, e daí? Oh, not that kind of girl. We're all that kind of girls, man. E aí, como vai? Você tá vendo, né? Trabalhando aí bastante. Legal, né?
Esse marroquino aí, quando você tá precisando de um toca-fita pro carro. Eu acho bom você tomar conta dessas coisas aí, tudo, hein? Não é nunca um diretor de banco que vai roubar a toca-fita de carro, Gilberto. Diretor de banco não rouba a toca-fita de carro, não. Eles roubam em outros lugares. Olha o teu pai, por exemplo. Meu pai não é diretor de banco, mané. Meu pai é corretor de ação, completamente diferente. É tudo a mesma merda. Muita pose, porra nenhuma. O negócio é o seguinte, ó. O lugar é esse aqui. É. Viu? Estacionamento. Tá? O que eu tenho que fazer? Faz o seguinte. Você vai ficar aqui no portão. Tá? Os carros vão entrar. Vão estacionar por aí. Tá? Eu tô lá. Na hora que eles saírem lá, eles pagam pra mim. Você tá maluco? Você parece a polícia, velho? Polícia, rapaz. 9 horas da noite, tá tudo escuro. Não tem polícia. Isso não se faz, velho. Não se faz, meu Deus do céu, rapaz. Você sabe o que eu fazia na favela pra pagar um dinheirinho? Enquanto você tava lá sentadinho na piscina da tua mãe, eu tava dando duro. Eu devia ter trazido o Reinaldo pra fazer esse trabalho comigo. Pena que ele é crioulo. Você com essa carinha bonitinha aí, ó. Pô! Caralho! Relaxa, cara. Relaxa. Relaxar? Você pensa que é fácil? Olha esse boné. Todo mundo que passa vê que é boné de piloto de avião. Rapaz, ninguém tá reparando isso. Por isso que essa porra não anda. Você fica aí com esse sorriso com o gato, essa cara de babaca. Você parece um bicho com boné de marinheiro. Não aparece aquilo que vale. Olha só, levanta a postura, fica direito, põe o chapéu direito assim. Quem é que é fascista aqui? É você ou sou eu? Se tu não sabe saber fazer, eu vou te mostrar, olha. Assim, tá entendendo? Ah! Entendeu? Porra, vê se aprende, rapaz. Porra. De novo? You know we used to do that in Brazil too. Put some nice dress, beautiful. Travesty is normal in Brazil? Well, for some kind of people, yes. Tá pensando que dinheiro cai do céu aqui? Vambora. Good evening. You want the other one? Out. Come on, quick. Out. Come on. Tira a carteira deles, vai lá. Tira a carteira deles, porra! É tudo culpa tua, caralho. Tira a carteira dos caras lá, vamos lá. Segura essa merda aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, rapaz. Porra! Se manda, caralho, porra! O que que houve, rapaz? O que que houve?
primeira vez que você tá ganhando dinheiro sozinho aí, tá chorando, porra? A vida toda o papaizinho dele cuidando dele. Vambora, vambora. Bora. O que você precisa, rapaz, é de uma fundação onde você se manifesta. Uma fundação social. Dessa maneira, você pode ficar legal. É assim que as coisas funcionam aqui, rapaz. Eu já descobri isso. Já sei o que, é que eu preciso. Eu preciso de uma mulher holandesa que me esquenta a cama de dia e de noite. É isso que eu preciso. Ali, uma daquela ali, ó. Ei, ei, you. You wanna marry him? Today? Você vê? Fácil, fácil. Mulheres holandesas. São americanas, rapaz. No sentido cultural exótico. O que você pensava? No sentido teórico? Tá fazendo aí sentado, rapaz? Vamos nessa. O serviço já terminou. O negócio aqui não anda pra frente. Rapaz, isso aqui é como um exercício espiritual. É zen. Que zen, rapaz? Eu não posso viver de zen. Eu preciso de dinheiro. Sem dinheiro eu não posso fazer nada. Sem dinheiro eu não posso ter um carro como esse. A gente precisa de contatos. César tem bons contatos. Não somente na música. Com ele, talvez a gente consiga os papéis de permanência aqui. I gave you a job. You can survive on that. Sobreviver? Sim, pero eu quero mais que somente sobreviver. César, la habitación es la que me hablaste. Para libre, brevemente. ¿Estás interesado? Sí, sí, sí. Está bien. Puedes ocuparla. Ah, gracias. Porque la situación en mi casa es una locura. Tengo un maricón, un negro y un intelectual. Jacques, César. You drive. Oh. You know, you have a special way to say things. Huh? I would like to be like you. Tu és um homem de multicultura, um cosmosófilo. Cosmopolitan, you mean? That's what I want to say. By the way, we are being followed since we left the club. Oh. Don't worry. We get rid of them in a second. Don't worry, huh? We used to drive 120 per hour. See us?
If I count to five, you go full speed backwards. Running speed. Running speed. Running speed. Olha, acho melhor você devolver isso ao patrão. Você não sabe usar isso, tá? Foi o César que me deu isso. Ah, sim? Olha, fui emburrista do César. Essas coisas não se dá a macacos. Those Brazilians. They make me crazy. Mas você gosta de fuder nossas mulheres. Godverdomme, we moeten lullen als brugman. Om uit te leggen dat die jongen gaat trouwen en dat ik nooit zomaar een illegale dienst heb. Nooit. Als je nog één keer om privéredenen mijn zaak op de tocht zet, dan trek ik die maniacale kop van je lijf. Rantebiel. Loco. Ancora vivo? Ah, eu já engolo um gurtinho, né, meu? Not the same as Amsterdam, is very dangerous. Cesar used to be there. Cesar knows about that. Cesar knows that very dangerous in Rio. Cesar knows a lot, and he has been in Brazil, and he's a man with much culture. Cesar knows, really. And when I was 10 years old, I used to have a Luger, you know, Luger. And I used that, you know, I used that because I must use that. It was me or them. Você está cheirando cocaína? Qual é o problema? Faço o que eu quiser.
Eu não sou criança. Esse cara se mete em tudo, rapaz. Parece até Deus. Mas eu não tô falando com você, tô falando com o Walter. Mas o Walter não é mais nenhuma criança, não, rapaz. Ele sabe se virar sozinho. E tem mais, hein? A cocaína é a única arma dos países sul-americanos contra os países ricos. Oh, é? Que filme que você viu isso? Ah, não quero conversar contigo, não, rapaz. Pra que tu veio pra Europa? Teus pais eram a gente de bem? Olha, eu vim pra Europa porque a gente que nem esse maldito do Cesare. O Cesare? Mas você aceitou o trabalho dele, né? Você aceitou e tem mais, ainda vai aceitar muito mais ainda na hora do aperto. Olha, tem uma diferença, meu amigo, entre trabalhar no negro e fazer trabalho sujo. Ah, quer dizer que eu faço trabalho sujo? Eu sou um problema social, que nem esses teus amigos marroquinos. Eu não sou diretor de banco, mas na tua teoria quer dizer que eu posso fazer trabalho sujo. Olha, bicho, vê uma pessoa que nem o Reinaldo. O cara trabalha pra cacete, bicho, tem a maior boa vontade. Trabalha no porto. Se você quer tirar alguma coisa da sociedade, você tem que dar alguma coisa em troca. Dá mais ainda? O Brasil já está todinho na mão dos países ricos. E você ainda quer que eu dou mais ainda? Pô, você não acha que eu estou com pena do Walter? Eu estava contra o que ele foi fazer. Sério, eu estava contra. E agora, o que eu posso fazer? Eu não sei o que fazer. Agora você está precisando de mim. Porra, sem meus documentos, não posso fazer nada. Está tudo lá no meu quarto. E você não tem coragem de buscar? Os caras estão atrás de mim. Ah, Gilberto, se você me disser onde é que estão esses documentos... Come aí, Vandal. Vandal... Iets minder dan onze vorige gast, maar... François, een menselijk behaal. Flash needs your challenge, but at the end, Flash kan je toujours. Hoor je wat hij zegt? Flash kan je toujours? Dat is een credo. Geeft hij daar een rockspektakel? Nou, zo stond hij vorige week op de Eiffeltoren en klimt hij vrijdag op de Wessertoren. C'est incroyable! Flash ici! Mais c'est pas vrai! Vous aimez Amsterdam, hein? Mais si, c'est super Amsterdam! Oh oui, super cool, hein? Could you please take a picture? Merci. Flash, est-ce que je peux avoir la peau? Merci beaucoup. I like making people happy. The people like me, because unlike other megastar, I'm a modest man. I'm a still home. Do you think it's necessary to have a bodyguard around? I feel more comfortable. In France and everywhere else, a lot of women are trying to get near me. Groupies? Groupies. Nee, never. How old are you? Ik wil jullie kamer. Anders ga ik weg en dan zie je me niet meer terug. Primeur of geen primeur? Is die kamer voor jou niet goed dan? Die gek ligt in mijn bed. Heel lekker gek. Welterusten. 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 Nog wat media bevestigt dat ze komen. Ja, zo'n mening is meestal voldoende. Bij Gilbert Bécaud en Alain Delon wordt het ook meer dan genoeg.
En bovendien, ik heb ze nog een faxje gestuurd, ook naar het NOS Journaal. Ah, maar ik denk dat er nog wel wat komen. En misschien dat ze wachten tot die halverwege is. Dan kunnen ze het belangrijkste gedeelte nog meenemen. En het rockspectakelstuk natuurlijk, hè. Ja. Vervelend, hè? Er komen vaak goede mensen vandaan. Heb jij problemen met het naakt in de film? Alleen als het functioneel is. En volgens mij heb jij die bewuste momenten heen gespoeld, teruggespoeld, stilgezet, teruggespoeld. Wij spelen altijd good cop, bad cop. Een goede kop, rot kop. Ik voel me ook net een verdachte. Zeg, en welke commercials had je ook alweer? Oh, van de melkunie en de begrafenisonderneming. Wil jij een glaasje prik? Jennifer? Ja. Sorry. Ik kon echt niet helpen gewoon voelen. Ben je gewoon nerveus of is er iets? Oh. Nou, meestal bijten blaffende honden niet, hoor. Nou, blaffende honden bijten wel degelijk, hoor. Zo, mama heeft me een keer het ziekenhuis ingeslagen, dus. Goed. Kutte muziek. Als hij nog een keer dit opzet, schiet ik hem zelf dood. Zo. Schatje, liefde, hoe voel je je nou? Belabberd. 38,8 heb ik. Ja, maar hoe haal je het ook in je hoofd? Het is midden zomer. Beats me. Nou, als je maar beter wordt voor je verjaardag. Ik heb allerlei leuke allerlei leuke mensen uitgenodigd voor de receptie. Dan blijf ik nog wel even ziek. Martin, dat is Dimitri. Romário is een van de grootste voetballers van de wereld. En misschien wordt hier dat niet zo gezien, maar dat denk ik wel. Hij heeft zijn kans niet helemaal gehad hier. Dan sta je op fles. Ben je een beetje vorm voor deze wedstrijd, Romario? Jawel. Ja? Ja. Ik heb je een stukje. Wat? Nieuw. Heb je al betaald? Ik heb betaald. Ja, volgende week in Eindhoven. Revanche. Dan zetten we 2000, omdat ik heb er niet genoeg om meteen. Dat één vraag. Mag jij eigenlijk wel zaal voetballen van Westerhof? Ik mag alles. Ik mag alles hier. Weet je het zeker? Ik doe wat ik wil. Tuurlijk. Kijk, 1000 gulden is voor jullie! Todo dia, entende o que eu quero dizer? Sempre depois de 11 meia-noite, isso é normal. Eu não sou uma pessoa que não posso viver sozinho. Segunda! Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão.
overal hier hingen foto's van hem. Shirts hingen aan de muur. Zoals deze. Staat grote vriend Jacob. In de herinnering met veel liefde. Aan de vriend voor altijd. Romario. Jullie kennen Romario niet, nee. Soms heb ik ook een twijfel. Of u hem kent. Als ik hem kent, ja. Hij maakt afspraken en hij komt heel vaak niet na. 20 jaar geleden. Toen hebben we een hele goede afspraak gemaakt. Het was trouwens een idee om getuige te zijn toen ik ging trouwen. We hebben afgesproken, hij zou getuige zijn. En ik ben één avond daarvoor ben ik bij hem thuis geweest om zeker te weten dat het goed zou gaan. Alles precies heel netjes afgesproken. En volgende dag is hij niet komen opdagen. Ik heb hem gebeld en nam de telefoon niet op. Op een gegeven moment, ik heb zo vaak gebeld dat iemand de telefoon heb opgenomen. En die ene persoon zei, ja, Romario slaap. Ik zeg, ja, maak hem wakker. Ik zeg, ja, dat kan ik niet maken. Hij heeft nooit ook sorry gezegd. Sorry dat ik niet gekomen ben. Of, ook niet gezegd, ja, ja, dit en dit gebeurt. Ik was niet lekker, ik voel me niet goed. Nee, niks. Helemaal niks. Dus, Hij had een weddenschap. En ik heb gewonnen. Kijk, 1000 gulden is voor jullie! Yeah! Nog één vraag. Mag jij eigenlijk wel zaalvoetballen van Westerhof? Ik mag alles. Ik mag alles hier. Weet je het zeker? Ik doe wat ik wil. Tjolle. Klopt ook het verhaal dat hij op het laatst ook met zijn eigen auto achter de spelersbus aanreed? Dat is wel gebeurd, ja. Maar hij had wel een reden. Hij zocht altijd een reden. Ja, maar wat was de reden dan? Nou ja, iedere keer iets anders. Ja. Je moet met die dochter ergens naartoe, weet ik wel. Hij had ook geen zin om met die jongens in de bus te zitten.